primeiros marcos importantes do projeto foi o Pacto pela Transparência Municipal. Qual era o objetivo aqui? O Brasil ia ter eleições municipais em 2012, seriam escolhidos os prefeitos e as prefeitas que seriam os gestores durante a realização da Copa do Mundo. Então a gente enxergou aí uma oportunidade muito interessante de colocar compromissos para esses candidatos e candidatas em relação aos temas que a gente trabalhava em relação à Copa do Mundo. Foram eventos com bastante presença de público, de meios de comunicação, teve muita repercussão nas mídias dessas cidades, tanto pela mobilização das organizações que estavam presentes, como também o que ajudou, o que foi importante, pela mobilização de atletas, que acabou reforçando essa visibilidade dos eventos. E eu acho que para a sociedade civil ficou um legado bastante importante de como a sinergia, né, de como ações comuns, conjuntas, constroem impactos e resultados bastante significativos. O outro resultado interessante também do Pacto pela Transparência Municipal é que todos os prefeitos e prefeitas eleitos para a cidade-sede da Copa assinaram esse compromisso, né? Então, ele se transformou num instrumento muito importante para os comitês de mobilização local cobrarem o seguimento desses compromissos nas cidades e no diálogo com as prefeituras. Essa discussão ainda não havia sido feita no Brasil e a gente aproveitou essa oportunidade para reunir especialistas da academia, da sociedade civil, do Estado, para discutir qual é a melhor métrica para você avaliar se um governo é transparente ou não. Então, nesse ponto, o projeto foi bastante pioneiro. Os indicadores, então, eles tinham o objetivo de desenvolver essa métrica e também de estimular a transparência nas cidades e nos estados, porque a partir do momento que você dá publicidade e mostra que determinada cidade é mais transparente que a outra, isso cria uma concorrência saudável entre os municípios e os estados para ver quem é a cidade ou o estado mais transparente. Então foi isso que aconteceu. Indicadores de transparência, a gente tinha um período de coleta de dados, né? Enviávamos ofício com os 90 indicadores, perguntando para a prefeitura ou para o governo do estado o que a gente ia avaliar. Olha, faremos uma avaliação do projeto, vamos avaliar e queremos saber o que você tem ou você não tem. A gente, primeira coisa, fazia esse envio. No primeiro momento, em 2012, tive uma resposta muito demorada das prefeituras. No segundo ano, as respostas vieram com uma qualidade melhor. Cidade Transparente foi um projeto que nasceu dos indicadores que foram aplicados nos Jogos Limpos, nas cidades sedes da Copa do Mundo. Essa experiência, que foi positiva, ela trouxe uma ideia de como estimular a melhora da transparência, principalmente uma transparência ativa dos governos, dos gestores públicos, e trouxe essa metodologia também que, de alguma forma, legitimou todo o processo. Foram passados todos os itens, foram várias reuniões, mais de 5 reuniões, para debater todos os indicadores. E aí a gente saiu de 90 indicadores que eram dos Jogos Limpos para 129 que foram para o Cidade Transparente. A primeira aplicação aconteceu esse ano, em 2015. Ela cobriu as 26 capitais estaduais e o Distrito Federal.